Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o o Senhor Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Caros irmãos, este momento nós iniciamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz daquele que é, que era e que vem estejam convosco. Bendito seja Deus Que vos reuniu no amor de Cristo. Caros irmãos, o mês de junho é um mês de muitas festividades para a igreja. Porém, de forma especial, queremos lembrar 3 santos que nos acompanham nesta época: Santo Antônio, São João e São Pedro. O primeiro deles nos remonta à época de São Francisco e ensinou-nos o amor a Deus, seja na palavra, seja na Eucaristia. Com seus muitos milagres, mostrou que a amizade com Deus realmente leva a coisas admiráveis. São Pedro, homem com virtudes e dificuldades como nós, nega o seu Senhor, mas depois se arrepende, guiado pelo Espírito, torna-se seu grande anunciador, nosso primeiro Papa, capaz até de dar a vida por Jesus, a quem afirmou como Messias e Cristo de Deus. Entretanto, caros irmãos, de maneira muito particular queremos hoje elevar nosso louvor a Deus, que se manifestou na vida e na missão de nosso querido padroeiro, São João Batista. Ele é o precursor imediato do Senhor, enviado para lhe preparar o caminho, profeta do Altíssimo, supera todos os profetas, é o último deles, inaugura o Evangelho, saúda a vinda de Cristo desde o seio de sua mãe e põe a sua alegria em ser o amigo do esposo, que ele designa como Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Precedendo Jesus com o espírito e o poder de Elias, dá testemunho dele pela sua pregação, pelo seu batismo de conversão e finalmente pelo seu martírio. Nessa época, temos em especial como sinal as nossas fogueiras. Vamos, pois, agora proceder à bênção do fogo, que representa a manifestação de Deus e a força do seu Espírito
na vida de sua igreja e de seus santos. Leitura do livro do Êxodo. Um dia em que Moisés levou a pastar os rebanhos de Jetro, seu sogro, sacerdote de Madiã, no deserto perto do Horebe, a montanha de Deus. Apareceu-lhe o anjo do Senhor numa chama de fogo dentro de uma sarça, e a sarça não se consumia. Moisés disse para si mesmo: isto é extraordinário, por que é que a sarça não se consome? Tenho de ver isto. E quando o Senhor viu que Moisés se aproximara para ver melhor, Deus chamou-o do meio da sarça: Moisés, Moisés! Ao que ele respondeu: pronto, aqui estou. Não te aproximes, descalça-te, porque estás em terreno sagrado. Eu sou o Deus de teu pai, o Deus de Abraão, de Isaque e de Jacó. Moisés desviou o olhar, porque teve receio de olhar para Deus. O Senhor continuou: tenho visto a aflição do meu povo no Egito, e tenho ouvido seus clamores sobre a opressão daqueles que os tiranizam. Por isso desci a livrá-los dos egípcios, e lhes tirá-los dali para uma belíssima e vasta terra, uma terra onde jorra leite e mel, onde habitam os cananeus, os hititas, os amorreus, os perizeus, os heveus e os jebuseus. Sim, o choro do povo de Israel tem subido até mim, e tenho visto as duras condições de vida com que os egípcios oprimem. Por isso, vou enviar-te ao faraó, para que lhe peças que te deixe levar o meu povo para fora do Egito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De forma especial, destacamos nessa passagem a sarça, que o fogo que há na sarça, mas que não a consome. Deus também que se faz presente em nossa vida, mas jamais esmaga a nossa humanidade. Ele, com mesmo seu poder enorme, gigante e incomensurável, se faz pequeno para habitar em cada um de nós. O fogo também na Escritura lembra aquela coluna que precedia, que acompanhava e protegia o povo de Deus. Durante a manhã, a nuvem. Durante a noite, uma coluna de fogo, significando também a presença de Deus que protege e acompanha o seu povo. Nós também temos uma passagem no Deuteronômio que afirma que Deus, o Senhor Deus, é Deus zeloso, é fogo consumidor. O fogo também lembra o poder de Deus, lembra o seu terrível juízo, mas seu terrível juízo que faz misericórdia e amor por cada um de nós, e com a força do Espírito, capaz de queimar os nossos pecados, tornando assim semelhante ao Filho Jesus. Por fim, João Batista, que ardia de zelo pelo Senhor, o profeta por excelência, desde o ventre materno, cresce santificado no Espírito, aponta o verdadeiro Cordeiro, aquele que, por sua morte e ressurreição, é o único capaz de devorar, de destruir os nossos pecados. É aquele que após sua morte sobe aos céus e também nos envia o seu Espírito para conduzir a igreja. Tal como a nuvem no deserto, tal como a coluna de fogo que acompanha, a vida de São João Batista também nos aponta para isso. Jesus que sempre acompanha o seu povo. Por isso, nós queremos, de forma especial, pedir a bênção de Deus a este fogo, mas este fogo vai se consumir. Que a bênção de Deus também repouse sobre o nosso coração, para que o fogo, a chama da fé, jamais se apague no nosso coração. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ouvi, Senhor, a minha oração, e chegue a vós o meu clamor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos. Senhor Deus, Pai onipotente, luz indefectível e autor de toda a luz, abençoai este lume, que já por vós foi abençoado e santificado, para iluminar o mundo, e fazei que sejamos nele abrasados e alumiados com o fogo da vossa claridade. E assim como alumiastes Moisés quando saiu do Egito, iluminai também os nossos corações e sentidos, para que mereçamos chegar à vida e luz eterna. E fazei que em todo o lugar
onde for levada o mistério desta luz, os poderes da sombra cedam à virtude da vossa divina misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Viva João Batista! Viva o precursor! Porque João Batista anunciava o Salvador. Porque João Batista anunciava o Salvador. Um dia na Galileia, um homem chamado João falava com ternura de amor aos seus irmãos. Falava com ternura de amor aos seus irmãos. Seu rosto resplandecia a paz que ele trazia. Fazei penitência, sempre, sempre João dizia. Fazei penitência, sempre, sempre João dizia. Viva João Batista, viva o precursor, porque João Batista anunciava o Salvador. Porque João Batista anunciava o Salvador. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora, de São Miguel, São Rafael, São Gabriel e São João Batista, nosso padroeiro, desça sobre vós, desça sobre vossa família, sobre esta nossa paróquia e permaneça para sempre a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a E Deus. viva São João Batista! Viva! Pois é, agora